Olá pessoal, na aula de hoje nós continuaremos a nossa viagem fantástica pelo mundo animal. E hoje nós veremos os artrópodos. Animais fantásticos com capacidades maravilhosas e que fascinam a nossa imaginação. Se você pensa que tem o domínio das coisas, o domínio da situação, você está redondamente enganado. Se você pensa que domina a Terra e que os humanos são os donos dela, você está redondamente enganado. Isso porque a Terra já tem um dono e já faz muito tempo. E os donos são eles, são os artrópodes. Por quê? Nós encontramos os artrópodes em absolutamente todos os ambientes: no subsolo, acima do solo, voando, nas águas doces e nas águas salgadas. Gente, os artrópodes eles dominam o mundo. Para vocês terem uma ideia, apenas numa organização de um formigueiro, existem mais formigas do que uma população de uma cidade pequena, de mais ou menos 10, 15 mil habitantes, apenas em um formigueiro. Outro exemplo disso, citando ainda as formigas, é a capacidade que as formigas têm de deixar a gente realmente enfurecido, quando elas, a todo preço, sempre alcançam o nosso açucareiro. Olha, você pode arranjar mil maneiras de esconder eles dali. Agora, as formigas vão achar. Até me lembro de uma coisa que aconteceu comigo. Há um tempo atrás, mais ou menos quando estourou a época do verão, eu deixei uma açucareira em cima da mesa. As formigas acharam. Deixei em cima da pia. As formigas acharam. Deixei na sala. As formigas acharam. Olha, não havia Cristo que fizesse com que eu conseguisse me livrar das formigas. A única solução que eu achei foi a geladeira. Os apêndices locomotores articulados são características gerais deste filo, que é chamado de artrópodo justamente por isso, pela presença de articulação no seu corpo. Falando ainda um pouco sobre essa característica geral de todos os artrópodos, nós percebemos que todos eles possuem a presença do que nós chamamos de um exoesqueleto, que é responsável justamente pela proteção e pela sustentação desse animal. Os artrópodos, eles são subdivididos em cinco grandes grupos. O primeiro grupo é o grupo dos aracnídeos, onde nós encontramos as aranhas, onde nós encontramos os escorpiões e encontramos os ácaros. Aliás, os ácaros, nossa, quanta injustiça com eles. Porque sempre quando nós falamos em aracnídeos, a gente lembra em aranha, escorpião e acaba esquecendo desses pequenos seres que têm sim a sua parcelinha de importância no nosso mundo. Você já viu um ácaro? Você conhece um ácaro? Você sabe da importância que um ácaro tem? Vamos ver a enquete que nós fizemos na rua perguntando a respeito desse animal fantástico. Vamos dar uma olhada. O que é um ácaro? É aquele, eu acho que é aquele negócio da alergia que tem no tapete, no, sei lá, tem onde tem poeira. Só sei porque eu tenho alergia de ácaro, meu médico falou. O ácaro é um aracnídeo, né? Da classe dos artrópodes. É um aracnídeo dos artrópodes. Um aracnídeo da classe artrópoda. Artrópoda. É um aracnídeo, tem oito patas e pertence à classe artrópoda. Muito bem. Os ácaros, como vocês podem ver, estão presentes em absolutamente todos os locais. São animais detritívoros, gostam de comer células mortas, que nós encontramos em tapetes, em locais muito empoeirados. Vamos falar um pouquinho das características dos aracnídeos. Os aracnídeos são animais que não possuem uma cabeça, um tórax e um abdômen separado. Não, eles possuem uma cabeça fusionada com tórax, formando uma estrutura que nós chamamos de cefalotórax. Nesse cefalotórax estão inseridos o que nós chamamos de apêndices locomotores articulados. Então, nesse cefalotórax dos aracnídeos, nós encontramos quatro pares de apêndices locomotores, oito patas. E não encontramos a presença de nenhum par ou de nenhuma antena. Nós observamos ainda nos aracnídeos a presença de palpos junto à boca. Esses palpos têm uma função de captura e de defesa no animal, e eles são responsáveis por carregar o alimento até a boca desse bicho. No caso especial do escorpião que vocês estão vendo, existe um abdômen comprido com a presença de uma peçonha no final dele. Esta peçonha é um órgão feito principalmente para a defesa do animal. Ele não costuma utilizar ele para ataque. Nessa segunda figura, nós vemos uma aranha. No caso dessa aranha, é uma aranha caranguejeira. Muitas pessoas elas têm horror, têm ojeriza a esse animal, mas é um animal extremamente dócil e que não costuma ser agressivo. O tamanho ele realmente assusta, e esses pelos que recobrem o corpo do aracnídeo servem muito também para sua proteção. Toda vez que nós encontramos eles passando por algum perigo, eles costumam soltar esses pelos que contêm uma substância irritante. Nesta outra figura, nós temos a tarântula. E por último,
o nosso coitadinho, né? O nosso injustiçado ácaro, né? Este ácaro, ele não é visível a olho nu. Nós conseguimos observar ele apenas numa microscopia óptica, neste caso, numa microscopia eletrônica. Vamos ver agora o trecho de um filme chamado O Mundo Invisível. Nos sofás e camas das casas mais bem cuidadas, microscópicos acarinos de poeira vivem silenciosamente suas vidas. Como dinossauros em miniatura de um distante e perdido mundo, seus corpos dificilmente crescem o suficiente para serem vistos a olho nu. Dependentes de nós para sobreviver, os acarinos de poeira se alimentam principalmente da pele morta, constantemente eliminada pelo nosso corpo. Bom, neste filme a gente pôde ver aonde nós podemos encontrar os ácaros, né? Então, na verdade, a presença deles é a presença doméstica, é a presença onde realmente as pessoas convivem, é onde as pessoas caminham, sentam, enfim, têm a sua vida normal. Eles costumam se alimentar de células mortas. Esse é o alimento deles. Só para encerrar a questão ainda dos aracnídeos, nós percebemos que eles possuem um exoesqueleto feito por quitina. Agora sobre os crustáceos. Os crustáceos são animais essencialmente marinhos, com a exceção do tatuzinho de jardim. São animais que possuem não quatro apêndices locomotores no seu cefalotórax, porque eles também possuem cefalotórax, mas quatro pares de patas ou mais. As quatro pares de patas que nós encontramos inseridos no cefalotórax são geralmente para sua locomoção, são patas maiores. Existe um conjunto de patas que está inserido em seu abdômen e que serve para outras funções, como reprodução ou até mesmo a natação desses animais nesses ambientes. Nós também encontramos nos crustáceos a presença de dois pares de antenas. E também encontramos neles a presença de garras, né, que nós chamamos também de palpos, para a captura do alimento. Os exemplos? Lagosta, siri, camarão, caranguejo, entre outros. É importante ressaltar também que esses animais são feitos por um exoesqueleto não de quitina, mas agora sim de calcário. A terceira classe é a classe dos insetos. Os insetos são animais geralmente sociais e costumam formar, então, o que nós chamamos na ecologia de sociedades, onde existe um padrão de hierarquia. Vamos pegar como, por exemplo, as abelhas. As abelhas possuem uma abelha rainha, uma abelha operária, um zangão. Enfim, nós temos, então, uma distinção de tarefas com hierarquia. Muito bem. Esses animais, os insetos, como por exemplo a abelha, a formiga e a barata, possuem também um exoesqueleto de quitina. E agora, na sua composição corpórea, eles possuem não mais um cefalotórax, mas uma cabeça, um tórax e um abdômen. E no tórax, inserem-se três pares de patas. E na cabeça, apenas um par de antenas. A quarta classe é a classe dos diplópodos, onde nós temos animais muito semelhantes aos anelídeos. Mas por que nós não conseguimos, então, colocar os diplópodos dentro do filo dos anelídeos? Porque eles apresentam segmentos articulados com fins locomotores, os apêndices locomotores, muito bem desenvolvidos, por sinal. No caso dos diplópodos, nós temos dois apêndices locomotores por segmento, diplópodos, dois pares de patas por segmento. Ainda sobre os diplópodos, são animais com uma aparência mais arredondada e não são peçonhentos. E o exemplo que nós temos é a da Maria Café, também conhecida como piolho de cobra. Para ter uma ideia de como esses animais não são agressivos, ao serem tocados, eles têm uma tendência de se enrolarem para se proteger, e não do ataque. O ataque ele fica com relação aos quilópodos, onde nós temos como, por exemplo, a lacraia. Os quilópodos não têm dois pares de pata por segmento, mas apenas um. Bom, no caso da atitude das lacraias, elas são muito mais agressivas e têm um aspecto muito mais bélico. Ela tem um aspecto não arredondado e cândido como os diplópodos, mas sim um aspecto realmente agressivo. E as lacraias possuem um órgão inoculador de veneno. E ao serem tocadas, ao contrário das Marias Cafés, elas atacam e agredem um homem. Vamos ver agora, para ilustrar, um trecho do filme Vida de Inseto. Vi essas formigas fazendo coisas incríveis. Todos os anos, essas formigas conseguem pegar comida para elas e para os gafanhotos. Então, qual é a espécie mais fraca? Formigas não servem a vocês. São vocês quem precisam de nós. Somos muito mais fortes do que dizem que somos.
E você sabe. Não sabe? Pois é, princesa. Hopper, eu odeio te interromper, mas... Vocês aí, pra trás! Foi uma péssima ideia! Sabe, Hopper, a natureza tem certas regras. As formigas colhem a comida, as formigas ficam com a comida. E os gafanhotos voam. Estou orgulhosa de você. Por que estão fugindo? Estou apenas morrendo. Ai, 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 gafanhoto, muito sem graça. Pra cá. Como vocês puderam ver nas imagens do filme, existe uma leve tendência de nós transformarmos bichos, animais, em humanos. Destoando completamente daquilo que eu acabei de falar para vocês, da quantidade de apêndices locomotores, aonde eles estão inseridos. E agora essas imagens que vocês estão vendo comprovam justamente isso. As perninhas no abdômen, bracinhos no tórax, em números completamente errados, abelhinhas com os olhinhos verdes, azuis, isso tudo é muito bonito, né? Mas biologicamente completamente errado. E agora vamos falar um pouco sobre a reprodução dos artrópodos. Os artrópodos têm uma característica muito peculiar. Começa a aparecer de uma forma bem clara o que nós chamamos de dimorfismo sexual. Ou seja, macho com um corpo diferente do corpo da fêmea. A exemplo dos humanos, que têm as fêmeas com um corpo diferente dos machos. Muito bem. Esse dimorfismo sexual, ele vem a acrescentar na reprodução desses animais. É óbvio que a reprodução é sexuada, ou seja, existe troca de gametas para a formação de novo ser. E existe, para esse encontro do macho com a fêmea, um fenômeno que nós chamamos de corte. A corte é um fenômeno do macho conquistar a fêmea, de todo um ritual de espécie, e cada espécie tem a sua, de um modo correto da sedução da fêmea para o acasalamento, para a cópula em si. No caso dos artrópodes, só para sentir o exemplo, as aranhas. A aranha fêmea ela é muito maior do que a aranha macho. E o macho tem que chegar nela cheio de dedos, cheio de cuidados. Porque a fêmea, no primeiro momento, olha ele como um reprodutor. E as atitudes que o macho tem para conquistar a fêmea tem que ser exatamente do jeito que a fêmea quer. Uma perninha fora da dança e o macho virou comida. Muito bem, mas se o macho for realmente macho, e conseguir fazer aquela dança perfeitamente, a aranha vai fazer com que ele tenha a graça, com que ele tenha o privilégio de copular com ela. Mas o macho, mesmo assim, tem que chegar com todo o carinho do mundo, com todo o cuidado. Porque no momento em que ele conseguiu fecundar a fêmea, ele passa a ser visto por ela como alimento, como proteína para os seus futuros filhotes. Então, no momento em que ele copula, ele tem que dar o pé, tem que dar no pé. Aliás, tem que dar nos 8 pés. E muito rápido, senão ele vai ser rapidamente devorado pela aranha fêmea. A exemplo das aranhas, existem outros animais que fazem a corte. E esse fenômeno começa a ficar cada vez mais complexo. O exemplo da complexidade de um fenômeno de corte, você pode sentir quando você sai de noite numa festa. O cuidado parental também é um fenômeno que se verifica nos artrópodos. A exemplo dos humanos que cuidam dos seus filhos quando nascem, os artrópodos em algumas espécies também têm esse cuidado. Quanto maior o cuidado que eles têm, menor a necessidade de eles porem mais ovos no mundo. Maior é a eficiência num fenômeno do crescimento desse animal e maior vai ser o sucesso dele, a chance que ele tem de se desenvolver e chegar na idade adulta. Como nós podemos ver nas imagens do vídeo da lacraia. As lacraias põem seus ovos, cuidam dos seus ovos e depois que as lacrainhas nascem, elas ainda continuam sendo cuidadas pela lacraia mãe. Parece meio nojento, né? Mas esse cuidado todo tem a sua justificativa. É necessário que esses animais se precavenham de qualquer fenômeno estranho que possa ceifar a vida dos seus rebentos. Outro caso de reprodução é a assexuada, como a partenogênese. Exemplo, as abelhas. As abelhas elas têm uma reprodução onde a fêmea seleciona se vai haver o contato entre o óvulo e o espermatozoide previamente colocado pelo macho no seu abdômen.
Toda vez que a fêmea seleciona a fecundação, ou seja, que ela escolhe o espermatozoide entrar em contato com o óvulo, a troca de gametas, existe a formação de uma fêmea. Do contrário, se a fêmea escolhe não encontrar o espermatozoide com seu óvulo, vai nascer um macho, o zangão. Agora, se vai nascer uma abelha rainha ou se vai nascer uma abelha operária, isso vai de acordo com a dieta que esses ovos, que esses insetos recebem. Se receber a geleia real, vai se transformar numa rainha. Se receber apenas néctar, vai se transformar numa abelha operária. As estruturas bucais variam também de um artrópodo para outro. O primeiro tipo de estrutura bucal que nós temos é a chamada proboscídeo mastigador, a probóscide, a exemplo das formigas, que trituram, que cortam o alimento. O segundo tipo de probóscide é o proboscídeo picador, a exemplo dos insetos que picam, o mosquito, como por exemplo. E o terceiro tipo é o proboscídeo lambedor, a exemplo das abelhas. Muitas pessoas pensam que as abelhas picam com a boca, quando na verdade não. Existe um ferrão no seu abdômen responsável por essa incômoda sensação. Bom, agora vamos ver então as quelíceras, que são órgãos responsáveis por inocular este veneno. São órgãos ocos, que fazem às vezes de dentes e que são cravados na sua vítima, aonde elas injetam substâncias, enzimas digestivas. A digestão da sua vítima é feita fora do seu corpo, é uma digestão extracorpórea. Então a aranha ela injeta essas quelíceras na vítima, secreta essas substâncias através das quelíceras e a digestão é feita no corpo da vítima. Num segundo momento, a aranha vai recravar as suas quelíceras na vítima e vai simplesmente puxar, como se fosse um canudinho, esta deliciosa pasta proteica. O outro poder que as aranhas têm é o poder de construir teias. As teias são estruturas altamente complexas e resistentes. Elas podem ser até 5 vezes mais resistentes do que o aço e até 4 vezes mais elásticas do que o seu tamanho original. Gente, são estruturas altamente complexas feitas por um órgão que está localizado no abdômen desses animais, chamados de fiandeiras. As fiandeiras secretam uma proteína e essa proteína é modelada através das patas deste animal a ponto de formar essa estrutura. Elas têm sempre um padrão de concentricidade, da onde se partem raios, unidos então por círculos. É importante frisar que nos raios desta teia não existe a presença de uma substância pegajosa e é por aí que a aranha caminha. Porque se fosse do contrário, ela ficaria presa na sua própria teia. A teia é um artifício de caça desses animais, que se alimentam de outros animais. A aranha é um predador obrigatório. Vamos ver agora o depoimento de uma pessoa que cria artrópodos. As aranhas, elas são predadoras, né? Tanto que a principal característica da aranha é a presença de quelíceras. Quelíceras são aquelas estruturas que servem para inocular e injetar o veneno na presa. E daí ela vai fazendo uma digestão fora e se alimentando da parte líquida. Essa parte dela que está sem pelo aqui no abdômen é porque ela usa esses pelos para caça. Então ela esfrega as pernas no abdômen dela, solta esses pelos, a presa fica tonteada e então ela consegue capturar. Então ela está carequinha aqui porque ela já caçou bastante. Então ela tem que fazer uma muda agora para poder recompor esses pelos. Né? Essa aqui é a caranguejeira, que os americanos chamam de tarântula. A gente não chama ela de tarântula, a gente chama de caranguejeiras. Elas se alimentam de invertebrados, no geral, e pequenos ratinhos, pequenas aves. Né? Isso é um hábito bastante variado. E ela não tá querendo se alimentar, né? Provavelmente por ela não estar... Tá... Você vê que o abdômen dela está grande, né? Ela está com bastante recurso alimentar e ela não quer. Ó. Ela não está querendo... Não é nociva aos humanos. Todas as aranhas têm veneno, com exceção de um grupo só, todas as aranhas têm veneno. Só que vai depender se esse veneno vai reagir ou não com o nosso corpo. Só são 3 aranhas em que o veneno reage com o nosso corpo. Tá? A viúva negra, a aranha marrom e a madeira, ou uma ou outro grupo. No nosso caso, aqui no Brasil, a gente tem a aranha marrom e a madeira. Né? Então, elas não são nocivas para o ser humano, muito pelo contrário. Elas mantêm a população dos insetos no número razoável, ela faz todo o controle biológico. Então, ela é favorável para a gente. Essa aqui é a espécie, é a aranha marrom, gênero Loxosceles. É a espécie mais peçonhenta que a gente tem aqui no Brasil e aqui no sul, principalmente aqui em Curitiba, ela causa mais de 3 mil acidentes por ano. Então, é um bicho que a gente tem muita aranha dessas na casa. E o cara está fazendo agora, ele está cortejando a fêmea. Porque as aranhas, elas, como eu tinha falado, elas são predadoras e são extremamente canibais. E para poder copular, o macho tem que hipnotizar a fêmea.
Então, algumas aranhas o macho dança para a fêmea. Em outras aranhas ele caça uma mosca, dá de presentinho para ela. Enquanto copula, enquanto ela está comendo. É. E aqui, no caso da aranha marrom, ele toca nela. Você vê ali, tem o pedipalpo do macho, que está tocando nela agora. Esse pedipalpo são duas estruturas que vai inocular o esperma. Então, o esperma está na pontinha do pedipalpo. E ele toca nela, passando uma comunicação para ela, de que ele é o macho da espécie dela, que ele está a fim de copular. Se o macho não conseguir fazer a fêmea entrar no estado de hipnotismo, ela ataca ele e mata ele. Então, o macho bom, que vai perpetuar os seus genes, é aquele macho que consegue seduzir uma fêmea. Tá? Ela está movimentando o abdômen, e provavelmente nesse movimentar o abdômen ela está exelindo um odor característico da espécie, que vai dizer para ele também se ela está no período reprodutivo ou não, enfim. Ó, agora ele fica de frente para ela, aí ele vai tocar o pedipalpo dele no pedipalpo dela, né? Ó, ela já se levanta um pouco, ele vai entrar por baixo dela para poder introduzir os pedipalpos na abertura genital dela, que fica na parte de baixo do abdômen. Então é super risco, ele está correndo um risco enorme ali. Então ela levanta o corpo agora, ó, ele vai tocando os pedipalpos, ele vai segurando as pernas, observe aí quem está segurando a perna, se acontecer alguma coisa, ele joga ela para trás e sai correndo. Né? Então agora ele abaixa, eles estão copulando, ele está passando o esperma do pedipalpo dele para dentro do corpo dela. Essa cópula pode demorar alguns minutos, como pode demorar horas. No mundo a gente tem vários casos de morte com aranha marrom. Para poder morrer, a pessoa já tem que ser uma pessoa debilitada. Crianças e velhos e pessoas idosas são potenciais para qualquer acidente, com escorpião, com aranha, enfim. São acidentes que incomodam, as pessoas têm que parar de trabalhar, têm que parar de ir para a escola, né? Então, é preocupante. Né? Tem dois tipos de veneno, o veneno que atua no sistema nervoso e o veneno que mata as células. Então, por onde ele for escorrendo por dentro do corpo, ele vai matando as células e pode ficar assim uns buracos na pele bem grandes, que tem que fazer plástico e tudo para recompor. Ela gosta de ficar junto com o homem, dentro da casa, atrás de quadro, em caixa de papelão, em telha empilhada. Pois é, essa aranha aqui do caranguejeira, né? Ele tem como são muitos criados em pet, eles são animais silvestres, eles apresentam pelos urticantes aqui no abdômen. Que esses pelos urticantes, eles causam alergia, né? E a maioria das pessoas cresce dentro do quarto ou na sala, sempre com contato com humanos, né? Então, sempre manuseando eles manuseiam sem luvas ou sem uma proteção, então pode acabar provocando alergias, alergia respiratória, tanto na pele e tal. Quais as implicações legais de criar esses animais dentro de casa? Então, na verdade, não é legal ter esses bichos em casa, porque eles são considerados animais silvestres e são, digamos que eles são tirados da mata para ser criado em casa, né? Isso causa, na verdade, um estresse no animal. O que a gente pode ver até aqui, ó, ele deve estar meio estressado, fica caminhando na mão e tal, enfim. E tem um problema com a legislação, né? O Ibama não permite que as pessoas tirem da mata, do seu ambiente natural, para criar em casa. É, tem gosto para tudo. Mas existe uma pergunta muito frequente na população. Mas para que serve uma barata, uma formiga, qualquer outro inseto? Para responder essa pergunta, a gente tem que ter bem claro na nossa mente que nada na natureza é por acaso, e que tudo tem a sua função, o seu encaixe perfeito para que tudo, para que o nosso ecossistema caminhe de uma forma adequada. Os artrópodos, juntamente com os vegetais e com os animais e com os fungos, com as bactérias, eles cresceram e se desenvolveram num fenômeno que nós chamamos de coevolução. Essa coevolução é nitidamente vista no fenômeno que nós chamamos de polinização. Então, os artrópodos, como agentes polinizadores, são muito importantes. E essa coevolução entre flor do vegetal e a função do artrópodo é muito perfeita. Algumas flores chegam a se modificar morfologicamente somente para agradar ainda mais um determinado inseto, que vai buscar somente aquela espécie de flor. Percebam que os insetos agora têm uma flor preferida. Por quê? Porque a flor percebeu a necessidade do inseto e o inseto percebeu a necessidade da flor. Então, o inseto, na verdade, ele procura na flor o quê? O néctar, a substância açucarada, o doce. E no momento que acaba numa flor, ele vai procurar onde? Na outra flor da mesma espécie, carregando consigo o grão do pólen para a polinização. Existe, então, gente, uma perfeita simbiose, uma perfeita sintonia entre os artrópodos e os vegetais. Da mesma forma que os artrópodos também servem de agentes locomotores para diversas espécies de menor porte que eles.
Ainda com relação aos artrópodos, é legal falar a respeito das sociedades que eles formam. Os formigueiros, os cupinzeiros, as colmeias, os vespeiros e outras inúmeras sociedades formadas por eles. São seres que têm uma capacidade de organização muito grande. E, gente, essa organização não é por nada. Existe neles um odor que cada espécie exala, que nós chamamos de feromônio. E esse feromônio é capaz de identificar uma formiga intrusa de um outro formigueiro no meio de formigas, que são de outra espécie. Então não basta ser formiga para se dar bem com formiga. As formigas elas têm que ser da mesma espécie e do mesmo formigueiro. Qualquer intruso que entra ali, existe um sinal de alerta que é tocado. Ainda é legal a gente comentar a respeito da cadeia alimentar. A importância que esses animais têm naquela famosa relação de quem come quem na natureza. Uns são carnívoros, outros são herbívoros, outros são detritívoros, comem matéria orgânica em decomposição. Mas seja lá qual for o papel deles nessa cadeia alimentar no seu nível trófico, a importância já está estabelecida por si só. Agora, vamos falar de onde vieram os artrópodos, afinal de contas. Os artrópodos, gente, eles vieram dos anelídeos. E como é que nós conseguimos comprovar isso? Existem várias evidências que nos mostram esse processo evolutivo. A principal delas é a presença no seu abdômen de resquícios de metamerização. Quando nós falamos sobre anelídeos, nós falamos que o corpo deles era um corpo metamerizado. E nós conseguimos ainda encontrar nos artrópodos, se a gente for observar o abdômen, se a gente for observar o abdômen de crustáceos, se a gente for observar o abdômen de aracnídeos, como por exemplo os escorpiões, se nós formos observar o abdômen da abelha, todo rajadinho, a gente vai perceber que esses animais ainda possuem esses resquícios. O que acontece é que algumas peças, como por exemplo o tórax e a cabeça, foram fusionadas. Ou seja, os metâmeros, no processo evolutivo, acabaram se fusionando, formando peças únicas. E agora vamos para as nossas dicas de estudo. E como dica de estudo para vocês, vou deixar 4 filmes para vocês observarem. O primeiro é Aracnofobia. O segundo é O Homem-Aranha. O terceiro, A Mosca. E o quarto e último filme, Joey e as Baratas. Seria legal a gente observar nesses filmes o que é e o que não é verdade a respeito dos artrópodes. Seria muito importante você revisar em casa também, como um tema, o sistema circulatório e o sistema excretor desses animais que são diferenciados em cada classe. Com isso, gente, eu espero que vocês tenham bons estudos. Até mais! Na aula de hoje, estudamos os artrópodos. Animais com corpo articulado recoberto por um exoesqueleto. Vimos a classificação dos artrópodos. E os dois tipos de exoesqueleto, de calcário e de quitina. A distribuição de apêndices locomotores e antenas pelo seu corpo. Também conversamos sobre artrópodos como agentes polinizadores. E a importância que esses animais têm no ecossistema como agentes polinizantes, agindo então numa coevolução com outros reinos da natureza. Bons estudos! Como você pôde perceber na aula de hoje, essa aula ela não foi muito aprofundada, ela foi uma aula mais generalizada. Até porque, pelo tempo que a gente tem, a gente não pode, ou não é capaz de falar de todas as características que os artrópodos possuem. Então seria muito legal na aula pegar e aprofundar o sistema circulatório, sistema excretor, como funcionam e se inserem os músculos dentro do endoesqueleto desse animal, falar um pouco mais sobre o ambiente que ele está inserido. Seria importante também falar sobre o sistema sensorial e a capacidade motriz desse animal. Os olhos compostos, enfim, a presença de omatídeos nesses olhos compostos, incrível capacidade que eles têm de coordenação motora, do voo e dessas particularidades todas que não couberam no tempo dessa aula aqui.